34º Congresso da APEWESP acontece na cidade de Serra Negra e tem como tema fortalecer a APEWESP pela base, com responsabilidade, para garantir a valorização dos educadores e a qualidade da educação. O evento homenageia o professor Carlos Ramiro de Castro, ex-presidente da APEWESP, falecido em setembro deste ano, e destaca algumas questões atuais, como a violência nas escolas, o financiamento da educação e a aprovação do Plano Nacional de Educação. Boa tarde, delegados e delegadas desse 24º Congresso da APEWESP, professor Carlos Ramiro de Castro. É uma satisfação muito grande recebê-los e recebê-las nesse 24º Congresso, numa conjuntura que nós sabemos, vamos ter que fazer bastante análise para tirar nosso plano de lutas e, é claro, isso sem abrir mão daquilo que nós já temos caminhado no dia a dia do nosso sindicato. Como é que você vê a luta dos professores do Estado de São Paulo hoje? Olha, é um desafio muito grande que os professores e professoras fazem no Estado de São Paulo. Vender a sua mão de obra para um modelo de educação que tem em São Paulo é desafiar todos os dias, a partir do local de trabalho até as suas famílias, porque envolve qualidade de vida, envolve salário, envolve saúde, envolve segurança. Portanto, é um desafio ser professor e professora no Estado de São Paulo. E eu quero parabenizar a APEWESP porque esse desafio ele só existe porque existe persistência, porque existe teimosia. Continue teimando para que a gente possa mudar o Estado de São Paulo a partir da APEWESP. Quer dizer, o Estado mais rico da federação não paga o melhor salário aos professores e funcionários e as escolas públicas paulistas sucateadas. E a APEWESP, que é o grande sindicato dos professores desse estado, resiste, luta. E se a escola pública não está numa situação pior ainda, é porque esse sindicato honrou essa categoria, luta cotidianamente, todos os anos, faz grandes manifestações de massa. Esse é o sindicato que nós gostamos e é por isso que nós defendemos a escola pública, porque também tem uma categoria profissional altiva, uma categoria profissional que representa o sindicato dentro da escola. Como é que você interpreta o resultado divulgado agora do Enem 2012, em que das 50 melhores escolas de ensino médio do país, apenas 4 são escolas públicas? E mais uma vez se repete aquela história de todo ano, né? As escolas públicas são mal colocadas no Enem e a gente vai repetir o que já dissemos anteriormente, a escola pública precisa melhorar. Essa qualidade que a gente tanto busca, ela só será conseguida se nós tivermos trabalhadores com salários bons salários, planos de carreira que atendam às expectativas dos trabalhadores, condições de trabalho que permitam a eles exercer suas funções. E aí nós vamos ter. Porque a grande escola desse país é a escola pública. É a escola que não pergunta para a pessoa se a pessoa fez tal curso ou qual curso. Não, ela está aberta para todos, acolhe a todos, não faz exame para ingressar. Essa escola precisa ser tratada com o carinho e com o respeito que merece. Nós vamos continuar tendo esse tipo de situação no Enem enquanto nós não tivermos efetivamente caminhado no sentido de solucionar esses problemas que são estruturantes da escola pública. Por que essa dificuldade de aprovar o Plano Nacional de Educação? Bom, na verdade, no primeiro momento, a causa foi o tempo que nós tomamos na Câmara dos Deputados para construir esse projeto a partir de um debate com toda a sociedade. Foram feitos inúmeros eventos. Eu próprio presidi, como membro da Comissão Especial do PNE, presidi na Assembleia Legislativa de São Paulo e a APEWESP participou. Um debate, uma audiência pública. Isso foi feito no Brasil como um todo, depois das várias reuniões que nós tivemos, até chegarmos à conclusão, no final do ano passado, que depois foi caminhado ao Senado. O Senado também
se dedicou ao mesmo procedimento de construção, ouvir as entidades, ouvir a sociedade. E nós estamos às portas do Senado Federal, em plenário, decidir definitivamente. Nós temos aí três semanas até o final, até o início do recesso. A nossa expectativa é que definitivamente o Senado retorne à Câmara e que nós possamos acelerar o máximo possível a partir de fevereiro, de modo a que o tão sonhado Plano Nacional, Plano Decenal, orientador das metas, das estratégias para o fortalecimento da educação pública gratuita de qualidade, cidadã, no Brasil, esteja definitivamente definido. Nós tivemos debates muito importantes, né, sobre todos os temas. Primeiro fizemos um balanço da PUESP, da sua atuação, tratando da questão da greve que nós fizemos entre o mês de abril e maio. Foi uma greve que demarcou um espaço da educação pública do Estado de São Paulo, trazendo avanços importantes para a categoria, como o fim da prova da categoria F, como a prova de classificação de categoria O, como o maior concurso da história do Estado de São Paulo, como o Hospital do Servidor, que seria privatizado e hoje retornou ao funcionalismo público do Estado de São Paulo. E isso foi um debate muito rico, feito com todas as forças políticas, e a partir dele estabelecemos um plano de luta que continue na perspectiva de garantir carreira, de garantir salário, mas de garantir qualidade na educação. Olha, eu tenho um balanço bastante positivo. É claro que não foi um congresso fácil, porque é um congresso pré-eleitoral. Isso, você tende a ter, claro, outros elementos que dificultam o encaminhamento do congresso. Mas mesmo assim nós conseguimos levar, né, numa discussão de alto nível. E também acredito que a própria forma como o congresso foi organizado propiciou para que nós pudéssemos dar curso, né, a todas as discussões sem perder nenhuma mesa. Você vê, o primeiro dia praticamente só tratamos do regimento e nós tivemos que rever toda a programação. No segundo dia nós tiramos a diferença. Nós fizemos uma apresentação da pesquisa também, que não dá para repercutir agora, porque tem dados que precisam ainda ser melhor explicados, mas essa pesquisa ela mostra um pouco o quanto que a violência nas escolas afeta também, né? A violência nas escolas afeta a família, afeta a criança, o jovem. Mais de 2 mil professores e professoras participaram do 24º Congresso Estadual da APUESP e deliberaram os próximos passos do sindicato na luta em defesa da qualidade do ensino e da valorização dos profissionais da educação. Entre as principais deliberações votadas e aprovadas para o período imediato está a realização da Assembleia Estadual dos Professores no dia 3 de dezembro, às 14 horas, na Praça da República. Os professores vão para a praça reivindicando implantação da jornada do piso, reposição das perdas salariais com aumento real de salário, fim da contratação precária e direito ao INSP para os professores da categoria O, resolução de todas as pendências que geram distorções no concurso para professor de educação básica 2, plano de carreira que atenda às necessidades do magistério, melhores condições de trabalho, com redução do número de alunos por sala de aula e fim da violência nas escolas. Assembleia dos Professores, 13 de dezembro, 14 horas, na Praça da República. Compareça!